O Bolsonaro entregou a gasolina a 4,88. É, quer dizer que baixar imposto é ruim, é populista. Aumentar imposto, ah, é legal, é bacana. Qual é a filosofia da esquerda? Aumentar imposto é bacana, reduzir imposto é populismo. Bem-vindo ao Brasil do PT. O presidente Bolsonaro fez o reenquadramento da gasolina. Ela não pertencia à relação de produtos que tinha um teto máximo de 17% de ICMS. A gasolina foi retirada de forma criminosa pelo PT no passado. Pois bem, o presidente Bolsonaro determinou e foi aprovado pelo Congresso de que a gasolina seria enquadrada como produto de primeira necessidade. O Brasil tem uma opção por modal rodoviário, portanto, combustíveis é produto de primeira necessidade, cairia para 17%. Aí teve uma gritaria, os estados perderam, sim, a gritaria veio do norte e nordeste, porque lá eles recebem 5, 6 vezes aquilo que arrecada, diferente aqui do sul, que o nosso governador simplesmente saiu reclamando porque pegou um estado quebrado, e está com o estado quebrado na mão, e ele também tem culpa disso, também não vamos levar a cara dele. Agora, baixar imposto da seriedade fiscal é demagogia, isso vindo de uma ideologia que abriu um rombo de 230 bilhões no primeiro ano, depois de receber o país com 54 bilhões de superávit. E eu vou repetir isso aqui, 230 bilhões de déficit, buraco, rombo, que foi deixado pelo governo do PT, governo irresponsável.